Obviamente, eu não tenho todas as respostas, mas quero apresentar as evidências e você poderá se aprofundar. Uma das alegações mais famosas sobre o lugar onde estaria a Arca da Aliança é que ela teria sido levada à Etiópia. Desde o início do século XX até hoje, foram publicados vários livros defendendo esta teoria. A teoria propõe que a Arca da Aliança foi deportada à Etiópia e agora se encontra em uma capela na cidade de Axum. A igreja se chama Igreja da Virgem Maria de Sião. Como você vê, o perímetro está cercado por uma grade e ninguém tem acesso para ver a arca. Costumavam tirá-la para uma procissão uma vez por ano, mas nos últimos anos, provavelmente agora já sejam algumas décadas, tem exibido nada mais que uma réplica nestes desfiles. Há várias réplicas em diferentes igrejas ortodoxas por toda a Etiópia. A tradição de que a verdadeira arca está escondida aqui está bem enraizada no público e existe por centenas e centenas de anos. De fato, se nós refutarmos essa alegação, estamos pondo em perigo toda a identidade das pessoas nessa região da Etiópia. Por isso, se trata de um assunto bastante delicado para muitas pessoas. Uma versão da história diz que a arca veio parar aqui depois que o rei Salomão a deu à rainha de Sabá. Outra teoria diz que a rainha teria sido seduzida pelo rei Salomão e veio de volta à Etiópia, onde ela teve o suposto filho de Salomão, conhecido como Príncipe Menelek. Este filho, supostamente, teria subido a Jerusalém e roubado a arca enquanto Salomão ainda era rei de Israel. Uma terceira tentativa, explorada bastante em livros sobre o assunto, sugere que os judeus, que sobreviveram à destruição do templo, levaram a arca ao Egito e dali ela teria seguido para a Etiópia. Apesar de haver outras hipóteses, vou me concentrar nessas três. Quanto à primeira alegação, até hoje não existe evidência concreta que a rainha de Sabá tenha reinado no norte da Etiópia. Nenhum achado ou estrutura pode ser associado com a rainha de Sabá e seu filho. Além disso, não há evidência bíblica que ela tenha tido a arca em seu poder. Na Bíblia, em nenhum lugar, diz de que área a rainha de Sabá veio. De acordo com os muçulmanos, Sabá e seu reino era árabe, localizado na Península da Arábia, onde hoje se encontra o Iêmen. A menção de Sabá no Corão é mais antiga que as fontes árabes. Não há evidências de um reino que tenha dominado sobre o Iêmen e a Etiópia ao mesmo tempo na época de Salomão. Apesar de isso ter acontecido bem mais tarde, a rainha de Sabá poderia ter vindo de três possíveis tribos. No livro de Gênesis, podemos ver como os primeiros grandes homens, após o dilúvio, fundaram tribos e reinos que levaram seu nome. Todos, obviamente, eram descendentes dos três filhos de Noé. A propósito, o real nome do Egito é Mizraim, de acordo com o nome do filho de Cã. Todo o povo egípcio se originou de sua linhagem. E quando diz Etiópia na sua Bíblia, no original diz Cuxi. Cuxi era irmão de Mizraim, também filho de Cã. E o país de Cuxi se localizava em Núbia, no atual Sudão. Agora, Cuxi tinha um filho com o nome de Sabá, e sua tribo poderia ser o povo sobre o qual a rainha de Sabá reinava. Por não haver qualquer evidência de sua presença em Axum, algumas pessoas sugeriram que seu reino se localizava entre os Cuxitas, mais ao norte, apesar de isso não ter respaldo bíblico. Mas o reinado de Sabá é mencionado várias vezes no Antigo Testamento, como um reinado rico e independente. A arqueologia mostra que os Cuxitas foram uma nação cujos habitantes, originariamente, eram escravos submissos aos faraós egípcios. A Bíblia os descreve com certa severidade, visto que foram escravos do Egito. Diz: assim o rei da Assíria levará em cativeiro os presos do Egito e os exilados da Etiópia, tanto moços como velhos, nus e descalços, e com as nádegas descobertas para a vergonha do Egito. E assombrar Sião e envergonhar Sião por causa dos etíopes, sua esperança, como também dos egípcios, sua glória.
Isaías também menciona a Sabá, mas num contexto totalmente diferente. Vamos voltar a falar sobre isso. A arqueologia nos ensina que os cuxitas tinham muito gado e que esses animais eram importantes para seu reino. Mas repare que a rainha de Sabá não trouxe gado ao rei Salomão, mas ouro, camelos e especiarias. O reino de Sabá era grande e rico. A Bíblia diz que ela chegou a Jerusalém com uma grande comitiva, com camelos carregados de especiarias e muitíssimo ouro e pedras preciosas. Apesar da situação dos cuxitas ser lamentável, o reino de Sabá é descrito como rico e um lugar de comércio. Mesmo na época de Oséias, é profetizado que ela no futuro continuará sendo uma nação abastada. Todos virão de Sabá, ouro e incenso trarão, e publicarão os louvores do Senhor. Esta é uma sorte muito diferente da de Cuxi. O reino de Sabá, de fato, não tem nada a ver com o reino de Cã e seu filho Cuxi. Na Bíblia, há outra tribo de Sabá. O filho de Noé, Sem, teve um filho chamado Arfaxade. Seu filho Salá teve Éber. E o filho de Éber se chamava Joctã. Joctã teve um filho chamado de Sebá ou Sabá. Os irmãos Ofir e Avilá se tornaram nomes de tribos. A Bíblia também menciona Sabá como um lugar onde há ouro. A terra com o nome do irmão de Sabá, Ofir, também está relacionado com lugares com muito ouro, por isso Sabá poderia ser na mesma região que os reinos de seus irmãos, Ofir e Avilá. Em Isaías, o reinado de Sabá é mencionado em conexão com os reinos de Midiã e Efá, o filho de Midiã. A multidão de camelos te cobrirá. Os dromedários de Midiã e Efá, todos virão de Sabá, ouro e incenso trarão e publicarão os louvores do Senhor. A terceira opção propõe que Sabá tenha que ver com o neto de Abraão, da parte de sua esposa Quetura. Joquizã gerou a Sabá, Gênesis 25, 3. Mas voltemos à segunda opção. A Bíblia menciona onde Sabá, o filho de Joquitã, se estabeleceu. Sebá, a Ofir, a Evilá e a Jobabe. Todos estes foram filhos de Joquitã, e foi a sua habitação desde Messa, indo para Sefar, montanha do Oriente. Este é o leste da Arábia. Sefar é identificada por acadêmicos e historiadores como localizado no atual Iêmen. Mas isso também é questionável. Poderia se tratar aqui da outra tribo de Sebá, neto de Abraão. Assim, a rainha de Sabá poderia muito bem ser de um reino proveniente do filho de Joctã. Esse reino de Sabá estaria então intimamente relacionado com a árvore genealógica de Abraão, o que tornaria nada improvável que a rainha quisesse ver a glória de seu parente remoto. E repare bem o que diz quando o livro de Reis descreve a visita dela. E deu ao rei 120 talentos de ouro, e muitíssimas especiarias, e pedras preciosas. Nunca veio especiaria de tanta abundância, como a que a rainha de Sabá deu ao rei Salomão. Também as naus de Irão, que de Ofir levavam ouro, traziam de Ofir muita madeira de almugue, e pedras preciosas. E desta madeira de almugue fez o rei balaústres para a casa do Senhor e para a casa do rei, como também harpas e alaúdes para os cantores. Nunca veio tal madeira de almugue, nem se viu até o dia de hoje. E o rei Salomão deu à rainha de Sabá tudo o que ela desejou, tudo quanto pediu, além do que dera por sua generosidade. Então voltou e partiu para sua terra, ela e os seus servos. Assim, ela levou o ouro de Ofir, indicando que ela tinha algo que ver com os reinos dos filhos de Joctã. Isso nos fala do transfundo de Sabá, como Salomão entretinha relações comerciais não somente com Ofir, mas também com os reis árabes, descendentes de Sem e não Cã. O ponto em que quero chegar é que Sabá nunca está relacionado com a escravidão ou com os cuxitas, mas é associado com riqueza e comércio por séculos e séculos.
Por isso, seria um jugo muito desigual querer amarrar os mitos cristãos da Etiópia com Sabá. O debate da arca na Etiópia não se restringe à questão se ela foi levada para lá, mas é mesmo questionável se o reino de Sabá foi de fato ali. Não há qualquer evidência. O filho de Cuxi pode até ter dado nome à tribo de Sabá, e mesmo se essa existisse, poderia ser a tribo de Sabá errada. Por isso não digo que é ou não é, mas que há mais de uma possibilidade. Mas vamos em frente, digamos que teria sido lá, para fins de argumentação. Demos uma olhada à história mais tradicional, de que um filho de Salomão teria levado a arca à Etiópia. Primeiro, não existe evidência arqueológica, nem sequer de que tenha existido, nem há traços dos reinos onde supostamente reinou. Em toda a África, nenhum reino que subsequentemente existiu menciona Sabá ou Arca da Aliança em seus numerosos escritos que deixaram. Se o antigo livro de Reis, da Bíblia, não menciona essa história, e se não há menção dela na literatura dos reinos africanos mais tarde, pode-se concluir com uma pequena margem de erro que esse mito é relativamente recente e não era conhecido no tempo do Antigo Testamento. Alguns historiadores estão convencidos de que o mito foi fabricado durante a Era Cristã, depois que houve influência árabe na região. A teoria que os monarcas da Etiópia teriam sido descendentes da união entre Salomão e a rainha de Sabá é altamente debatida. Desde a época de Babilônia e dos reinos da Mesopotâmia até o tempo do Império Romano, era muito comum que se fabricasse vários mitos e fábulas, exaltando heróis e líderes locais. A Etiópia tinha um transfundo tão judaico e cristão que uma história judaico-cristã como essa poderia facilmente ter sido elaborada para ganhar os corações do povo. Mesmo hoje, o Papa tenta legitimar sua autoridade traçando sua linhagem ao apóstolo Pedro. Lembre-se que não há evidência qualquer que Pedro tenha sido o primeiro Papa. É muito mais o caso do catolicismo ter copiado a religião romana, que por sua vez era uma adaptação da tradição grega, egípcia e mesopotâmica. Só para concluir este parêntese, a Bíblia claramente ensina o princípio que a linhagem formal ou genética de alguém não tem peso se a pessoa se recusa a fazer o que é certo. Como eu disse, era lugar comum na antiguidade, por toda a Mesopotâmia e Império Romano, que líderes inventassem histórias. Das duas, uma: ou os relacionavam a deuses populares, ou os retratava como descendentes de um antigo governante de estima alta, ou mesmo heróica. O propósito disso, naturalmente, era autoexaltação e estabelecê-los como legítimos reis sobre a região dominada. Alguns tentaram investigar mais a fundo a alegação de que a Arca da Aliança se encontra na Etiópia. Um deles foi o professor Eduardo Ullendorff, que escreveu o livro A Etiópia e a Bíblia, publicado pela Imprensa Universitária de Oxford. Em uma entrevista concedida à Los Angeles Times, Ullendorff declarou que ele viu o objeto de Achum com os próprios olhos. Ele disse: "Lá tem uma caixa de madeira, mas que está vazia. É fabricação do meio ou fim da Idade Média." Ademais, Ullendorff disse que os sacerdotes e o governo mantêm uma áurea mística em torno do objeto, principalmente para fomentar a ideia de que se trata de um objeto venerado. Portanto, o próprio professor Ullendorff deixa claro que a caixa é da Idade Média. Vários outros fatores também a relacionam com a Idade Média. Isso tinha a finalidade de criar lugares alternativos de adoração, para substituir os locais pagãos. Assim, tornavam o cristianismo a religião primária. A fabricação de um mito sobre um objeto santo judaico cristão era comum para aquele tempo. De fato, era um negócio muito lucrativo naquela época, pois atraía peregrinos. De fato, se nós refutarmos essa alegação, estamos pondo em perigo toda a identidade das pessoas nessa região da Etiópia. Por isso, se trata de um assunto bastante delicado para muitas pessoas.
Outra coisa que indica que esse objeto data da Idade Média é a aparência de suas réplicas. Na Idade Escura, havia pouco conhecimento sobre as medidas do original. Facilmente poderiam estar em erro usando o côvado errado. Um dos textos mais antigos, alegando que a arca se encontra na Etiópia, data do século XIII e descreve a arca nas seguintes palavras. Tem a altura de um joelho humano, é banhado a ouro e na sua extremidade superior há cruzes de ouro, tendo 5 pedras preciosas sobre ela, uma em cada canto e uma no meio. Isso não bate nem de perto com a descrição bíblica, mas muito mais com o design do século XIII. O símbolo das cruzes, naturalmente, é típico da era cristã. Portanto, concluímos que a Arca da Etiópia provavelmente é da Idade Média. Outro problema em potencial é: como poderia Deus escolhê-los para abrigar a arca por tantos séculos se eles colocavam imagens de idolatria na mesma área? Isso, aliás, é uma transgressão do segundo mandamento da própria lei que se encontra dentro da arca. Será que Deus, de repente, aprova imagens de escultura? Não seria Ele o mesmo ontem, hoje e sempre? Nós lemos em Ezequiel que Deus removeu sua glória do templo de Jerusalém por exatamente esse motivo. Eles posicionaram imagens de escultura por todo o templo e adoravam a Rainha dos Céus, e isso é exatamente o que estes guardas na Etiópia fazem. Possivelmente você não está aceitando os argumentos apresentados até este momento. E se você discorda de mim, tudo bem. Você não tem que dar ouvidos a mim, mas por favor, dê ouvidos à Bíblia. Porque o maior problema com a arca ser tomada pelo suposto filho do rei Salomão é que vai contra o claro relato bíblico. A maior evidência indicando que a arca nunca foi confiada às mãos da rainha de Sabá ou seu filho é o fato que, segundo a Bíblia, a arca permaneceu em Jerusalém por mais de 300 anos depois de o rei Salomão ter reinado. Isso são 300 anos depois do tempo em que a teoria alega que a arca foi deportada, roubada ou doada. O rei Josias disse aos levitas que ensinavam a todo Israel e estavam consagrados ao Senhor: ponde a arca sagrada na casa que edificou Salomão, filho de Davi, rei de Israel. Não tereis mais esta carga aos ombros. Agora servi ao Senhor, vosso Deus, e ao seu povo Israel. Assim, a única fonte que diz que houve uma rainha de Sabá também diz que a arca se encontrava em Jerusalém 36 anos antes de ser vencida por Babilônia. Portanto, a Bíblia indica que a história da arca na Etiópia é falsa. Agora, eu pesquisei uma fonte que sugere que Israel teria tido duas arcas. E ela tenta usar as escrituras para apoiar sua teoria. Mas nenhum dos textos que usa, na verdade, prova sua alegação. Claro que há muita especulação sobre o que teria acontecido com o primeiro jogo de tábuas de pedra que Moisés quebrou, mas só por ele ter quebrado o primeiro par de tábuas não quer dizer que os fragmentos foram colocados em uma réplica da arca. Não estou afirmando que não aconteceu, mas o ponto é que a Bíblia nunca menciona o que aconteceu com eles e certamente nunca diz que foi construída uma segunda arca. Assim, se tudo o que temos é especulação e conjectura, por mais bonito que soe, continua sendo uma tentativa. Em segundo lugar, em se tratando da rainha de Sabá, nos livros de Reis e Crônicas, a história foi registrada com muitos detalhes. Os afazeres dos reis eram observados atentamente, sejam agitações internas ou externas, ou as próprias ações dos reis. Mesmo que iria condenar os reis, o relato foi escrito fielmente. Por exemplo, quando o rei Salomão erigiu postes ídolo para suas mulheres idólatras, foi tudo anotado nestes livros. Agora, se o rei Salomão tivesse dado o objeto mais importante do templo para uma rainha do sul, ou se este artefato, que era o lugar de aparição de Deus, para o povo tivesse sido roubado, definitivamente isso teria sido registrado nas crônicas. Se foi roubado, teria sido registrado da mesma forma,
como quando outros regentes roubaram objetos significativos de Israel. Finalmente, o relato diz que Salomão teve paz dos seus inimigos. Se seu filho tivesse saqueado o templo de Deus, isso estaria em contradição com a sua palavra. De acordo com a Bíblia, Salomão nunca tolerou que alguém viesse roubar algo dele em Jerusalém. Davi recebera a seguinte promessa com respeito a seu filho Salomão. Eis que o filho que te nascer será homem de repouso, porque repouso lhe hei de dar de todos os seus inimigos ao redor. Portanto, Salomão será o seu nome, e paz e descanso darei a Israel nos seus dias. Será que isso deixa margem para a possibilidade que o trono de Deus fosse roubado de Israel durante o reinado de Salomão? Certamente, Salomão pisou na bola com Deus. Mas por causa da promessa a seu pai Davi, Deus não permitiria que qualquer conflito afligisse a Israel até que Salomão morresse, como está registrado no livro de Reis. Portanto, essas duas escrituras importantes nos revelam que Salomão não teve que assistir os inimigos invadindo Jerusalém, e que a arca permaneceu em Jerusalém por muito tempo depois que o suposto filho de Salomão teria supostamente roubado a arca. A terceira teoria que eu queria comentar me parece que é relativamente nova. Em poucas palavras, ela diz que depois de os babilônios terem destruído o templo e uns gatos pingados de judeus terem sobrevivido e escapado do cativeiro, eles buscaram refúgio no Egito. Até aqui, a teoria é verdade e bate com o relato bíblico. Mas a teoria continua e sugere que eles levaram a arca consigo ao Egito e dali à Etiópia. Agora a jornada de Jerusalém ao Egito é descrita em detalhes no livro de Jeremias, que, por sinal, sobreviveu à destruição de Jerusalém. Não há qualquer menção da arca. Se de fato a tivessem levado consigo, certamente isso seria digno de nota. Lembre-se que Deus, que habita sobre a arca, conduziu os hebreus em sua jornada no Monte Sinai à Terra Prometida. Tentariam eles, agora, conduzir o trono terrenal de Deus de volta ao Egito? Isso, sem dúvida, seria mencionado nas Escrituras, para dizer pouco. Mesmo assim, digamos que eles tenham levado a arca consigo. Quer isso dizer que eles continuam sua jornada levando a arca à Etiópia? Jeremias era profeta, e foi ele quem deu as profecias e advertências sobre o povo ir ao Egito contra a vontade de Deus. E tomarei os que restam de Judá, os quais puseram os seus rostos, para entrarem na terra do Egito, para lá habitar, e todos eles serão consumidos na terra do Egito. Cairão à espada e de fome morrerão, consumir-se-ão desde o menor até o maior. À espada e de fome morrerão, e servirão de execração e de espanto, e de maldição e de opróbrio. Palavras bem fortes. Os que se dirigiam ao Egito, segundo esta palavra, não continuariam sua jornada à Etiópia, mas todos morreriam no Egito. E se você tomar o tempo para ler o capítulo inteiro, o fato de que Deus permitiria que eles morressem na terra do Egito é um símbolo para nós, sobre quem é chegado os fins dos tempos. Nenhum dos rolos mais antigos do povo judeu sugere que a arca foi levada à Etiópia. O que existe são novas teorias que se fundamentam na alegação da Etiópia. Tanto o livro de Baruque como o de Macabeus afirmam que a arca foi escondida. Um diz que foi debaixo de Jerusalém, o outro sobre o Monte Nebo. Eu me aprofundarei nisso no próximo episódio, mas por enquanto quero deixar claro que os relatos antigos em nenhum lugar dizem que a Arca da Aliança foi levada ao Egito ou à Etiópia, e esses livros apócrifos são os mais velhos que temos, que mencionam o destino final da Arca. Eles dizem que a Arca, de qualquer forma, foi escondida dentro do limite do antigo Israel. Bem, espero que essas considerações de alguma forma tenham sido úteis. Obrigado por sua atenção. O próximo episódio se dedicará a responder a pergunta: quando a arca foi escondida? Estou convencida de que a Bíblia nos dá algumas pistas.